Estamos no tal de Santa Maria. Não sei se eu tinha chegado a comentar com vocês o dia que eu arrumei o ar. O dia que eu arrumei o ar-condicionado. E tinha ficado um furinho na manga, né? E aí só que o cara disse lá no onde eu consertei o ar que não tinha problema. E aí agora lá na lavoura lá eu tava olhando, cuidando. Deixa eu abrir aqui, não deu uma coisa. Vou ver se eu consigo abrir aqui, ó. Pra me mostrar pra vocês ali. Não vou conseguir. Aqui. E aí, vai sentar. E aí, eu vou pegar e vou lá pra arrumar a manga da frente aqui, que ela tá vazando o óleo, né? E aí é o óleo do compressor. Aí se o compressor trabalhar sem óleo, o compressor novo que nós botemos vai pro pau, é novo, né? Já vai pro pau. E aí eu vou lá agora, eu tenho umas contas pra pagar ali, um boleto também, do um pneu. E aí eu já vou passar ali agora e já vou pagar também, aproveitar o carreto, né? Aí vamos indo aí, tá, gurizada? Daí eu vou abrir aqui, olhar a água e o óleo e já mostro pra vocês a manga aí, tá bom? Olha aí, gurizada, como é que ficou. Pra vocês verem. Ali, ó. Onde tá coisado agora, ele vai ter que botar uma emenda, alguma coisa aí, né? Encheu de óleo aí, ó. Aí caiu do chão. Aí agora eu vou pegar e já vou lá. Bora que bora, né? Tamo saindo aí já, né, gurizada? Não sei porque que agora tá ficando com essa falha no painel, mas seguida lá não. Antes eu conseguia apagar, sabe, gurizada? Apagar a falha e ela saía, ó. Tipo, agora voltou. Eu geralmente eu apagava aqui, ó, e ela já nem vinha mais. Mas agora eu apago e ela tá voltando, mas daí se insiste um pouquinho mais, sabe? Aí ela para. Ó. Aí tô indo lá agora, lá. Saindo aqui. Já vou pegar a BR ali e bora que bora, né? Tá avisado. E vamos acompanhando aí. Agora eu vou parar ali e pagar o boleto ali. Depois vou parar lá na Eixo Sul lá pra ver umas peças também. Olha aí, gurizada, que lugarzinho bonito essas árvores, né? Aqui é tudo coisa de padre, ó, umas coisas de padre. Umas coisas muito loucas. E aí, muito louca não, né? É, tudo coisa de Deus aí. Tem
explicação, né? É, aí, ó. Aqui é um bairro bem... Eu não sei dizer a palavra certa pra vocês, mas é um bairro bem, assim, católico, alguma coisa assim, sabe, sabe? E aí, aqui já é a BR. Essa ponte aqui, antigamente, era de ferro, ó, gurizada. Essa ponte aí era de ferro, daí era a ponte dos padres. Segue sendo a ponte dos padres, né? Ali, ó, ali é um negócio de padre, ó. E aí, quem conhece Santa Maria aí sabe o que eu tô falando, ó, lá, ó. É o Colégio Máximo Palotino. É o nome. Aí aqui nós já peguei uma BR, ó, gurizada. Agora tá dupla, antigamente isso aqui não era dupla, né? Ó. E aí já estamos indo, hein, né? Aí agora já chego ali e já filmo pra vocês aí, tá bom? Aí, gurizada, aí tá o brancão. É, tem que pagar o boleto, né? Ah, vai achando que é barbadinha. Aí, gurizada, aqui, ó, junto com a Mercedes, vende os pneus Michelin, né? Michelin, aqui é a... vendedora, como é que eu vou explicar? Não é oficial, é. Eles são representantes da Michelin aqui em Santa Maria, né? Aí é junto com a Veiza aqui, daí paga ali. Aí já que nós ia lá, já é na passada, bora que bora, né? Tudo certo, galera? Tamo aí, largaram nós a nada, né? Tá louco, é, vai? Quer pneuzinho bom? É, vai! Bora! Bora que bora, né, gurizada? Aí fica a BR aí, ó. Aí a BR, né? Essa aqui eu até nem melhor. Essa aqui é a 287 ainda, gurizada. Essa aqui. Essa aqui ainda é a 287. É, não tem o que fazer. E aí, bora que bora, né? Bora lá. Aê, gurizada. Estamos chegando em Natal da Eixo Sul. É nada, né? Meio apertadinho pra entrar aqui mais. Bora que bora, né? Cara, vamos deixar aqui até, ó. Eu vou deixar aqui. Beleza, né, gurizada? Já vi todas as coisinhas ali que tinha que ver. Já acertamos. E bora que bora agora, né? Vou lá pra arrumar aquele ar-condicionado ali. E o que que eu vou fazer? Mas que não tem, não demora muito ali, porque é só... botar uma emenda ali, né? E de repente botar um pouquinho de óleo que vazou, né? Mas vamos vendo aí. Eu chego lá, daí eu já mostro pra vocês aí como é que vai ser, tá bom? Aí, gurizada, cheguei, mãe já no filme, hein? O rapaz não tá aí, mas ele já tá vindo. Um pouquinho. E eu já vou abrir a grade aqui agora. Agora arrebentou umas borrachinhas, tava vendo pelo espelho, né? Ficou só. Só a vontade, né? Ali ficou, ainda bem que ficou o gancho, ó. Ali ficou o gancho, essa aqui já era mesmo assim. Essa aqui perdeu o gancho. E aquela ali perdeu o gancho também. Aí tem que arrumar. A borracha é bom que estica, mas ela tem esse problema também, né? Arrebenta. Aí, ó. Bora que bora. Aí, galera, tá recolhendo gás, né? E aquela vez que eu fui lá no Gedão também, que eu engatei a carreta, esmagou o chicote. Aí ele ficou meio assim, meio falhando, né, ó. Aí eu vou trocar esse chicote aqui, vou botar outro novo, né, uns 5 via desse. Porque tá negando e não tá erguendo o eixo dentro do cavalo ali, né. Porque daí o primeiro eixo lá, ó, gurizada, quando a gente tá aqui dentro, ó, eu ergo aqui, ó, esse botão, ó. Eu botei esse botão original, né, e aí tu aperta aqui, ele ergueria o eixo, né. Porque senão tem que erguer lá na carreta, né. Aí pra facilitar, quando engata a ré... Olha aí que focou. Quando engata a ré, automaticamente ergue o eixo, né? E aí, tipo, pra passar no pedágio, que dá pra levantar o eixo, aí já não levanta, entendeu? Ó. Aqui é o certo se levantar, né? Nesse botão aqui. Ó, daí ele ergue. E pra quem não sabe, esse eixo é direcional também, né, gurizada? Ele torce. Um dia perguntaram, que a roda tava torcendo. A Vanderlei, como os eixos são distanciados, ela torce o eixo, né? Daí por isso que ela já tem esse nome de Vanderlei, né? Os eixos são distanciados e lá tá o sistema, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, gurizada. Aí é com manga, ó. Tá desfocando. E aí essa barra que ela vai pra lá e pra cá e gira as rodas, né? Pra ajudar na manobra. Tipo, agora tá erguida, ela não mexe, né?
Mas aí quando tá baixo o eixo, ele trabalha. E vamos indo aí. Aí, gurizada, já cortou aqui, ó. Aqui tinha aquelas mangas que abraça com pressão, né? Aí ele cortou aqui a emenda já, ó. Já cortou, aí agora ele vai emendar aqui em cima, que na curva aqui não dá, né? Aqui, ó. Agora vai botar a manga nova e vai colocar a emenda aqui daí, ó, pra ficar retinho. Que ela era assim, ó. Aqui, ó. Aí bota a manga e isso aqui dá pressão, né? Daí não... Porque isso aqui tudo trabalha com pressão, com gás, né? E aí vamos botando ele fichê, que ele testou o gás, ó. Aí a máquina recolhe o gás, né? Depois ele bota de volta o mesmo gás que tava. Né? Ela mesmo filtra o gás, ele faz toda a limpeza. Aí botar aqui de volta, ó. Bora que bora, né? Aí tá o carro. Tá os guri. Aí, gurizada, como é que tá a situação? Tinha que desmanchar tudo aqui, né? Porque daí não ia dar pra fazer a emenda aqui, daí ele vai botar a manga toda nova, ó. Vai ficar tudo novinho daí. A manga, daí as pressão aquelas, aí fica tudo novo. Aí teve que desmanchar, tirar o motor do ar-condicionado, a caixa, tudo, pra poder botar o novo aqui, ó. Aí fica filé. Olha o garoto aqui no YouTube. Tá louco, né? Aí, gurizada, aí, ó. Como é que ficou aqui a emenda, ó. Aí não precisa botar a emenda na manga aqui, fica ela inteira, como era antes, ó. Diz ele, deu garantia, né, que... Mais forte que a outra lá, vamos ver, né? Jaguar. Oi, Quacaite. Bora que bora. Aí, gurizada. Tá tudo montadinho já? Como é que ficou aí? Tudo certinho já, daí ele já tá botando gás aqui, né? E aí ele já tá vendo aquele chicote ali pra nós aqui, ó. Olha. Situação, ele vai arrumar tudo aí. E bora que bora, né? Vamos ver se lavemos o carro aí agora. Tá feio de vida. Aqui daí eu já vou lavar. É. Aí, gurizada, tá finalizando já, ó. Aí, ó, bicho, vai chegar. Esse cano aqui congela, ó. Aí já tá terminando ali, ó. Esse corte. Bora que bora. É nada. Fechou, né, gurizada? Fechou o brinco. Arrumemos o ar ali, a mangueira, tudo ali, né? Já arrumei aquele chicote. É brabo a gente deixar, né, gurizada? Que daí vai ficando, e aí vai ficando, e aí aumenta de coisa, e depois fica um horror de coisa pra fazer e no fim não faz nada, né? Então pega e tira um tempinho aí, já faz, vê o que tinha pra fazer. Aquela manguara tava gelando ainda, né? Mas não adianta esperar parar, né? Pra criar uma. Aí aquele negócio do eixo ali também. Só tava pagando um pedaço a mais, mas tudo o cara vai perdendo, né? E aí, já deixei tudo prontinho, tudo organizado. Eu quero ver se arrumo, lavo o caminhão também, né? Pra nós já arrochar, né? Já meti uma viajona aí, não tem o que fazer. Arrumei, dá estragada, arrumei, né? Bora que bora aí, tá bom?